sinais vitais críticos. Tem uma sobrando pra mim aqui. Inimigo fortemente blindado à vista. Detectando presença de mais inimigos. Inimigos protegendo o local próximo. Tô sem bala! Pode cobrir! Inimigo fortemente blindado à vista. Encaixa o pente novo. Pode vir aqui, eu te cubro. Nada mais te conta. Acabamos com... Detectado um local próximo protegido por inimigos. Acesso à sala de suprimentos liberado. Tá do nosso lado. Tem bastante pra todo mundo. Inimigos protegendo o local próximo.